A diretora do FMI responde hoje frente aos juízes franceses na qualidade de ex-ministra da Economia por suspeitas de desvio de fundos públicos. Christine Lagarde, que rejeita as acusações, começou a ser ouvida esta manhã por três juízes do Tribunal de Justiça da República, encarregue de julgar ex-membros ou membros do governo. Em causa está o papel da ex-ministra no alegado favorecimento do empresário e ex-político Bernard Tapie em 2007, depois de um tribunal arbitral ter concedido uma indemnização de 403 milhões de euros ao homem de negócios. Lagarde terá de explicar porque é que decidiu não recorrer da decisão no processo que opunha Tapie ao organismo do Estado encarregue de gerir o passivo do banco Crédit Lyonnais. A ex-ministra rejeita igualmente qualquer intervenção do ex-presidente Nicolas Sarkozy e amigo pessoal de Tapie para facilitar a indemnização milionária. Os juízes têm até amanhã para decidir se vão indiciar Lagarde. Como recorda o correspondente da Euronews em Paris, qualquer acusação formal ameaçaria o papel de Lagarde como diretora do FMI, tratar-se-ia do segundo escândalo sucessivo à frente da instituição, 2 anos após Dominique Strauss-Kahn.